Olá, amigos, sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Especiais TV USP. Hoje, você confere o registro em vídeo de mais uma etapa do projeto Trajetórias, que conversa com o sociólogo e padre Otto Dana. Ele fala do seu cotidiano, da sua carreira acadêmica e faz uma reflexão sobre a dimensão pública do envelhecimento. Projeto do Sesc Piracicaba, com curadoria do jornalista Romualdo da Cruz Filho, o Trajetórias é uma iniciativa que homenageia personalidades piracicabanas que contribuíram com o desenvolvimento da cidade através de seus dons e talentos. Essa iniciativa faz parte do projeto Com Idosos do Sesc São Paulo, um programa de educação não formal que visa valorizar socialmente o idoso. Confira! De Dr. Pedrinho, em Santa Catarina, a principal igreja da Diocese de Piracicaba, a Catedral de Santo Antônio. Uma trajetória que merece registro, não apenas pelas suas peculiaridades, mas pela sua capacidade de nos revelar um exemplo de determinação. Quem conhece Padre Otto Dana sabe que não estamos diante de um simples representante da Igreja Católica. Ele é também um polemista, um pensador, um sociólogo, além de padre. Em Piracicaba, por exemplo, foi protagonista de muitas histórias que se desenrolaram tanto no plano religioso como político e social. Registrar as várias facetas deste ilustre senhor não é apenas uma forma de homenageá-lo, mas também de compreender parte da história de Piracicaba. É com este espírito que estamos participando, né? E vamos ouvir agora a sua versão sobre os acontecimentos de sua vida, que considera marcantes e merecem um momento de reflexão como este. Junto conosco está também o jornalista Cecílio Dias Neto, grande amigo do Padre Otto e também grande conhecedor de sua biografia. Por isso, o nosso convite especial para que ele estivesse aqui. E vai nos ajudar nessa entrevista para o projeto Trajetórias. Antes da gente iniciar o bate-papo, eu gostaria que o vocal Boca Aberta, da Escola de Música de Piracicaba, maestro Ernest Mara, apresentasse uma peça inicial. Nós estamos aí com o Antônio Pessotti, que é professor da EMP, e ele que fez as escolhas do repertório para as entradas musicais que vão acontecer neste evento. A peça que vamos apresentar é A Round of Three Country Dances in One, de Thomas Ravenscroft. Essa peça, composta no início do século XVII, conta um pouco da história de Robin Hood. Sing after, fellows, as you hear me, a toy that seldom is seen. Sing after, fellows, as you hear me, a toy that seldom is seen. Three country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Three country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Sing after fellows that sold to me, a toy that seldom is seen. Sing after fellows that sold to me, a toy that seldom is seen. Country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Three country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Sing after fellows that sold to me, a toy that seldom is seen. Sing after fellows that sold to me, a toy that seldom is seen. Three country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Three country dances in one to be, a pretty conceit as I win. Sing quarter fellows that seldom see, a toy that seldom is seen. Sing quarter fellows that seldom see, a toy that seldom is seen.
three country dances in one day. How pretty conceited I be now. Three country dances in one day. How pretty conceited I be now. Sing God to the bells that sell in the tree. Come toys that sound of the sea now. Sing God to the bells that sell in the tree. Come toys that sound of the sea now. Three country dances in Mandarin jet. A break of sailors I need now. Three country dances in Mandarin jet. A break of sailors I need now. Agora, então, vamos à primeira pergunta, padre Otto. Onde fica o doutor Pedrinho, né? E o que havia lá de tão interessante para o senhor desenvolver essa vocação religiosa e esse ímpeto para as reflexões sociais? Você quer conhecer mesmo o doutor Pedrinho? Quer que eu desenhe? Bom, quem conhece Saltinho tem uma ideia vaga, aliás, uma ideia completa do que seja Dr. Pedrinho. Dr. Pedrinho é um cantão lá de Santa Catarina, no Vale do Itajaí, só que na parte serrana. E o que caracteriza Dr. Pedrinho é a mistura de etnias, de raças. Lá você encontra italianos, tiroleses, que são a maioria, os alemães e os poloneses, os polacos. Por exemplo, lá, um cobrador de ônibus, ele tem que entender essas três línguas, porque os antigos ainda continuam falando. Lá em casa, por exemplo, os mais antigos falam o italiano macarrônico, mas italiano. E lá, ser chamado de brasileiro é um insulto. Brasiliano. Ah, brasilianote. Brasiliane, era justamente o que nós chamamos de caboclo. Aquele que, despretensioso, tem lá a chocinha onde ele mora, uns pés de milho em volta, feijão, mas não tem nenhum, assim, ânimo de querer progredir, se tornar grande, de ser celebridade. Então, o que vale lá é italiano ou alemão, alemão principalmente, como elite. Você pega a diferença entre as casas de italianos e casas de alemães, o italiano é relaxado. Eu me lembro que lá em casa tinha a casa residência e logo encostado tinha a estrebaria dos animais. Então você dormia cheirando animal, bosteando e tal. Ao passo que o alemão não, o alemão tinha uma casa geralmente mista, alvenaria e madeira muito bem caprichada e bem separado. A casa aqui, os animais lá do outro lado. Então, a gente foi crescendo num clima desses. E a gente se respeitava mais ou menos. Né? Principalmente como criança, tínhamos as brincadeiras próprias para xingar, para humilhar, principalmente os polacos, os poloneses. Alemão a gente até que respeitava porque eles não se misturavam muito. Agora, polonês era polaco, caga no saco, etc. Então, era isso aí. Agora, a minha vida acadêmica também começa em Dr. Pedrinho. Aliás, no doutoramento ficou muito, muito reconhecido esse início. Uma escolinha de madeira, um barracão, em cima do morro, porque na margem podia ter enchente. Uma criançada, as professoras eram irmãs, eram religiosas, que faziam ao mesmo tempo o ensinamento da língua portuguesa, que aliás estranhávamos demais, porque nós falávamos o italiano macarrônico. Mas elas então, davam um jeito e era proibido falar o italiano ou o alemão
lá na escola. Então, essas irmãs, essas religiosas, nos preparavam tanto para a convivência social, como também, sobretudo, a convivência religiosa. Porque tudo, o grande sonho do povo de Torre Pedrinho era ter um padre ou uma freira na família. Isso tanto por motivos religiosos, porque eram obedientes à igreja, né? A igreja recomendava, achava que as famílias numerosas eram abençoadas por Deus, só que os padres e bispos mesmo não colaboravam com isso, continuavam solteiros. Mas, em todos os casos, havia esse prestígio à família numerosa. A minha, por exemplo, tinha 12 crianças, 12 filhos. Inclusive, Otto, como fiquei sabendo. Havia hoje o costume entre os italianos de numerar os filhos. O meu terceiro irmão chamava-se Tercílio. Havia o primo, o segundo, Tércio, Tercílio, o quarto nunca conheci, quinto conheci alguns, o sétimo também, agora oito, Otto, Otaviano. O nono era reservado para os nonos. Então, tá aí. Então essa preocupação da família numerosa, isso por motivos religiosos e também por motivos sociológicos. A mão de obra barata. Como todos eram sitiantes, ter um filho era mais as mãozinhas lá ajudando a plantar e colher. Então, todas as famílias lá eram mais ou menos numerosas. Então, o senhor foi escolhido da família para ser o padre ou o senhor que escolheu ser padre? Não, eu que manifestei a intenção, né? Daí os pais logo concordaram, porque seria um filho educado, instruído, que a grande perspectiva do povo lá era essa. Não havia, para você fazer, por exemplo, colegial ou secundário, e muito menos faculdade, você tinha que viajar quilômetros. Então, indo para o seminário, para o convento. Mas havia, o senhor sentia que havia vocação? Não, isso sim, porque eu sempre fui, desde criança, desde os 6, 7 anos, eu já era coroinha dos frades franciscanos que comandavam a região lá. Então, eu levantava 5, 6 horas da manhã, com geada, com gelo, e ia, eu sempre tive na cabeça, e na nossa cabeça, ser padre era o máximo, né? Porque o padre era bem recebido, as mãos lisinhas, não tinham calos nas mãos e tal. Então, a melhor montaria, geralmente um burro ou um cavalo, depois que vieram os carros, o fusquinha, essas coisas, mas o padre era sempre a evidência no lugar. Então a gente se sentiu, a grande celebridade era o padre. Então todas as famílias tinham lá, isso aí. Nesse sentido, Cecílio Piracicaba tinha essa mesma percepção? Não, sobre tanto, não tanto, mas tinha. Aliás, o Otto, vou chamá-lo de Otto mesmo, né? O Otto, com todo o respeito. Ele me fez lembrar algumas coisas, quando ele falou de Brasiliane, né, que era um sentido pejorativo. Eu me lembro da minha família, dos meus pais e parentes, quando as coisas não estavam bem, coisa de Brasilia. Coisa de Brasilia, né? Isso era o árabe. E meu pai me contava que, no frio, eles eram tão pobres que eles colocavam uma vaca no quarto, na casa, para que ela transmitisse calor. Agora, o respeito ao padre sempre existiu em Piracicaba. Tanto é que a nossa história, ela sempre começa com o vigário. Se não houvesse vigário, isso é próprio da colonização, então a cidade não tinha prestígio, era cidade em desordem. E é interessante porque o senhor chegou em Piracicaba e se colocou numa igreja, a principal igreja da cidade. É. Como que se deu esse processo? Bom, é uma história longa e nem vale a pena contar. Então, em Doutor Pedrinho, passavam de vez em quando padres que iam sondando quem queria ir para o seminário. E aí, partia um caminhão de lá. Quando eu saí de lá, aos 12 anos, eu saí com uma carroça,
puxada, porque as estradas eram tão ruins que não chegava nenhuma coisa motorizada. A primeira vez que apareceu um jipe lá em Doutor Pedrinho foi um alvoroço, todo mundo na janela, e era um jipe do exército. E pior que o jipe encrenca bem na frente da nossa casa. De repente sai do jipe um soldado negro. Nunca a gente tinha visto negro na vida. Tanto assim que numa vez que apareceu um time de futebol de fora, vários negros participavam. Pois o pessoal do Torpedrinho chegava lá e passava o dedo na pele para ver se saía tinta. Mas então eu saio de Doutor Pedrinho e fui para um colégio no Ipiranga, São Paulo, um colégio que era um pré-seminário para preparar missionários para o Japão. Agora, se imagine o choque cultural. Sai lá do fundão de Santa Catarina, lá do meio do mato, nunca tinha ido além do Doutor Pedrinho, e de repente, em plena São Paulo, para Ipiranga é praticamente a capital de São Paulo, faz parte da capital. Chego lá num colégio japonês, nunca tinha visto gente com aquele olhinho espichado, comida diferente, para nós era polenta, era macarrão, massas, eles lá comendo com palitinhos. Se imagine o choque cultural. Mas fiquei 3 meses sem conseguir me situar onde é que eu estava lá. Depois, então, fechou esse seminário como pré-seminário jesuíta, e aí deixaram que os seminaristas que quisessem continuar com vocação, então, passassem para quem quisesse levar. Nós ficamos lá à espera de que algum padre de uma congregação viesse nos pegar. E aí passou um padre coletor de vocações, ele saía de caminhão, ia para todo lugar, catava seminarista. Em pleno mês de maio, a gente estava lá nos estudos, de repente chegava o padre João com um caminhão de seminaristas que ninguém sabia de onde vinha. Nem era o gato. Era o gato. Então aí passou por lá no Colégio São Francisco Xavier, no Ipiranga, um padre, João Rezende, da Arquidiocese de São Paulo. Aí nos levou para Aparecida do Norte, onde fizemos os primeiros anos do chamado curso primário lá na Diocese. Então, fechado o curso primário, nós fomos transferidos para São Roque. De São Roque, fomos fazer filosofia no Ipiranga, São Paulo. Aliás, a filosofia foi aberta novamente lá em Aparecida do Norte. De lá, fomos transferidos para... Enfim, depois chegou no terceiro, quarto ano de teologia, lá no o Ipiranga, era o seminário central, onde reunia os estudantes em nível superior de praticamente todas as dioceses. Então, estávamos lá. Coincidiu com a época do Cursílio, a grande renovação da Igreja Católica, e isso repercutiu também no seminário. Quando chega lá, os seminaristas estavam a par do que acontecia, a revolução que o Concílio estava... E quisemos que o seminário também se adaptasse às novas normas da Igreja. E lá, os bispos não gostaram. Então, numa pancada só, foram mandados embora 90 teólogos, já praticamente em vias de coisas. Então, fomos tirados lá do seminário central. Porque seguiram a teologia da libertação? Isso. Já estava praticamente começando a despontar uma nova teologia. Eu tenho a impressão que era mais toda a linha nova do Vaticano II. Do Vaticano, né? Entrando no seminário. É. Então, precisamos preparar padres dentro dessa nova linha que a Igreja queria imprimir. E lá fomos nós. Não fomos mandados embora das dioceses. Nós fomos mandados embora para as dioceses. Aí, Dom Manígia, na época, ele também estava na terceira fase do concílio. Ele também voltou todo animado com a renovação do trazido pelo concílio. Foi à procura de seminaristas, sabendo desse despejo de seminaristas. Então, foi lá, pegou eu, Padre Monsenhor Jamil,
o padre Botion e tem mais, e o padre Alfredo Rosa. E nos fosse para Piracicaba. E os dois é Maria depois. Quem? Os dois é Maria. Isso. Então. Ele trouxe para Piracicaba esse pessoal. Quase padres. Eram teólogos já em final de formação. Então ele trouxe para Piracicaba e aqui ele ofereceu oportunidades da gente completar os estudos no seminário de Curitiba, que inclusive era um dos poucos seminários assim já de mente aberta. Então Dom Aneijo, que estava bem, depois não sei o que aconteceu na quarta sessão do concílio, que Dom Aneijo, não sei se não me engano, o João 23 morreu antes do final do concílio. Né? Aí acho que o novo Papa andou cortando as asas do... Mas aí fui mandado lá para Curitiba, depois então que fui ordenado padre pelo Dom Aneijo, no dia 18 de março de 1900, foi do século passado, 1967, lá no Colégio Assunção. E fiz comemorei os 50 anos de padre, o jubileu, agora em março. Então aí é que eu fiquei aqui para Piracicaba. Aí nós já estamos num contexto, você falou 67, certo? Essa formação sua. Concluiu isso? Não, acho que antes. Isso, 77 mais ou menos. Foi 67? Não. 67. O concílio foi de 60 a 64. Ah, né? Sim, sim. O concílio. Porque aí em 67 nós já estamos no regime militar. Aí nós estamos em teologia da libertação, com o pensamento de esquerda. O pensamento sociológico, político, invadindo a igreja. Isso culmina em um movimento forte de conflito até, de percepção de mundo, digamos assim. E o senhor participou desse enfrentamento ao regime militar. Então foi mais ou menos assim que eu cheguei em Piracicaba. Agora, esse clique de sair de uma posição conservadora, porque mesmo a nossa filosofia era uma filosofia assim de manual, não era uma concepção assim de espírito crítico, não era aquela coisa mandada pela Cúria Romana, pelo Vaticano, aquele manual de perguntas e respostas, se imagine, a gente não tinha contato com outro jeito de ver as coisas. Era mecânico. Era filosofia por manual. Aquela coisa, aquele adestramento do conhecimento, mas sempre voltado para o ser padre. Não se abrir uma outra perspectiva. Se você sair do seminário, o que vai usar por isso? Não, você estava condicionado a ser padre. Era toda uma filosofia que levava você a pensar como pensa a igreja, e aquela igreja bem antiga e bem... Então, mas indo para Curitiba, houve a ruptura, já estava dentro da nova escola. Bom, a ruptura se deu já na teologia, porque toda aquela efervescência política repercutiu também na igreja. Então, tudo aquilo que era estabilidade, que era... entrou naquilo que o filósofo Bauman chama de modernidade líquida, né? Nada mais é estável, tudo é como a água que corre. Então, o que você acha que de manhã você acha que é um dogma de fé, à tarde vem alguém aí e fala, você já muda completamente ao contrário. Então, você não tem mais uma estabilidade. Tudo que é sólido se desmancha no ar. Né? Isso, exatamente. Então, aí, como de ele estava se consolidando, nós somos 67, 68, nós temos AI-5. Com AI-5, digamos que a coisa endurece. Agora, interessante, você falou que você chega em 67, mas então, alguns padres vieram antes. Zé Maria, por exemplo, deve ter vindo antes para Piracicaba. Zé Maria, porque eu me lembro que o Zé Maria... Ah, sim, o Zé Maria de Almeida, né? De Almeida. É. Eu me lembro que ali que começou a minha relação com a igreja. Com a igreja. Começou ali com a Maria. Era pároco da catedral. Da catedral. Também jornalista, escritor. Agora, acho que seria interessante, você contasse sua experiência como padre operário.
Isso. É, dentro desse rebuliço que houve na igreja, houve também a experiência na França dos chamados padres operários. Para terem mais contato com o povo, alguns padres iam trabalhar em empresas, em firmas, para assim conhecerem melhor aquele sentido da nova pastoral, de identificar-se com o povo, fez com que alguns chegassem a esse radicalismo de, além de terem a paróquia, durante o dia trabalharem na empresa. Eu fiz essa experiência, só que não era como operário, era funcionário da mecânica pesada em São Paulo. Era uma experiência radical. Naquela época, naquela turbulência provocada pelo Vaticano e pela situação política do Brasil e do mundo em geral, então a gente se permitiu certas experiências que, dentro da tradição, era impossível imaginar. O posicionamento político do senhor foi identificado pelo que estava estabelecido, né? Ou seja, para quem era contra esse pensamento da teologia de libertação. Tanto é que o senhor chegou até a ser vigiado, ser monitorado. Sim, mas, por agentes do regime. Só que a teologia da libertação não existia ainda. Não existia, foi bem depois. Foi bem depois, aqui na América Latina. Isso é o embrião. É? Não, é o embrião. O embrião foi o Concílio Vaticano II. É, o concílio, né? Que... Ali, quando eles publicaram a Mater Magistra, depois veio o Popular Progresso, entende? Aquilo foi... Tanto é que acabou com a esquerda socialista, isso, comunista, acabou. Quer dizer, passou-se a sonhar com o socialismo cristão, a democracia cristã. Democracia cristã. Aquilo me cativou justamente com esses padres jovens que chegaram aqui nas casas. Inclusive, essa nova teologia despertou, já deixou de ser uma teologia que vem do Vaticano, da central. Os padres holandeses, por exemplo, foram os primeiros a criar um catecismo, o famoso catecismo holandês. Então, em perguntas e respostas, eles traduziam o novo ser, o novo pensar da igreja. Os padres alemães já reivindicavam também uma liberdade de expressão, de não precisar passar pela censura do Vaticano para poder se expressar. E os católicos, os teólogos latino-americanos e africanos, então, quiseram também uma teologia independente. Aí é que começa a nascer a teologia latino-americana, que se expressa depois com o Boff e vários outros teólogos na teologia da libertação. Inclusive o papel de Dom Helder, né, foi fundamental. Né? Dom Helder Câmara, quando criaram a CNBB, né? É Dom Helder Câmara que criou a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, que suscitou várias lideranças importantes. Sim. Você pega o Dom Ivo Lohscheider, Dom Aloysio Lohscheider, eram pessoas que enfrentavam a Revolução. Dom Paulo. Dom Paulo e Evaristo Arns. Enfrentavam duas revoluções, uma do Vaticano e outra do próprio regime militar. Então, foi um negócio. Então, foi esse remelexo aí que... Mas houve caso específico na relação entre o senhor e o regime. O senhor acabou sendo alvo. Ah, sim. Os meus sermões na catedral eram gravados. Eu tinha a missa irradiada pela difusora, e eu acho que era pela educadora, no sábado e outra no domingo. Pois um dia visitei a difusora, estava lá uma prateleira enorme. Está vendo aqui, ó, uma prateleira de fitas. Isso aqui são seus sermões que o DOPS, o Departamento de Ordem Política e Social, mandava gravar, monitorar os meus sermões para ser censurado. Não sei se chegaram a converter alguém do DOPS lá, ao escutarem os sermões, mas era assim, era um período de medo. Mas a gente até não fazia pouquíssimas reuniões até de pastoral. Vocês imaginem, por exemplo, o apostolado da oração, tinha medo de vir para a reunião.
E certamente o DOPS pensava naquelas veinhas lá de metralhadora em punho, provocando terrorismo em Piracicaba. Então, a gente evitava fazer reuniões por causa desse clima de medo. Suscitado. Você não, quando você fazia grupinhos assim para conversar, você ficava sempre assim. Na escola, tinha sempre os alunos profissionais. Aluno que ficava lá anotando. Eu tinha uma, até esses dias, no ano passado ela veio pedir desculpas, porque ela era uma dessas profissionais que assistia a aula. Eu, tonto não, rebelde, era professor de história, logo de história, lá no sul de Minuci. E no dia 7 de setembro, preparando o 7 de setembro, eu falava assim para os alunos, olha, nós brasileiros precisamos completar a independência, porque nós continuamos sendo quintal dos Estados Unidos. Foi nessa base. Essa menina me anota tudo e leva para o delegado aqui, o Dr. Sela, que era o delegado que representava o regime aqui em Piracicaba. Tive que despejar umas 2, 3 horas com ele, explicando o porquê dos sermões, porque ele tinha lá, monitorava também meus sermões. E o que ele achou? Bom, no fim, ele falou, ah, tome cuidado, ele me repreendeu. Não é bem assim. Depois, não é que não é bem assim, a gente até aceita, só que as ordens vêm de cima. E essas ordens não eram só ordens faladas. Tinha prisões, mortes. A gente sabia, por exemplo, uma vez, não sei se foi a revista... Lembra de uma revista importante na época? Não era a Veja, era... A Veja existia, sim. É, que apresentou uma capa de retratos de sobretudo de professores. Eu lecionava na Unesp de Marília e a gente pegou aquela... Tinha vários professores da USP, da Unesp e da Unicamp que simplesmente foram presos e sumiram. E contavam que a polícia pegava esses subversivos, que é esse o nome que se dava para... Colocava em avião, chegavam lá e despejavam ou no mar ou em cima da floresta amazônica, para desaparecer. É, essa era a tática da Marinha. Isso, a Marinha que fazia isso. A Marinha, principalmente, fazia isso. É uma contribuição. E Piracicaba era coisa feia mesmo, mas era muito mais por fofocar, disputa política local, né? O pessoal nem estava sabendo o que acontecia no Brasil. O doutor Sela, ele não tinha nada a ver com essas coisas. Ele era um homem sereno, um homem tranquilo. Mas veio uma pressão sobre ele, uma pressão tal, que ele ficou desesperado. Ele não sabia o que fazer. No final, eram todos amigos dele. Todos amigos. Eu me lembro que quando me levaram muitas vezes, me levaram, o doutor Sela foi junto comigo, ele que me levou, falou, Círio, não me comprometa, não me comprometa. E daí, pedindo para eu me censurar. Falei, não, não vou fazer isso, eu me censurar, não. Coloque aqui o doutor Sela para me censurar. Ele pulou. Meu Deus, não quer saber. E falou tudo. Mas a igreja tem um estado de medo que nós, um grupo de acho que o Cecílio também estava lá, estava no meio, que quando vinha uma autoridade em Piracicaba, tinha a vigilância, nós éramos vigiados, pensando que a gente ia... Fazer a revolução, começar a revolução. Eu, por exemplo, alertado por um jornalista, que, aliás, fazia os dois na todos, ele era também o porta-voz. O pretenso jornalista, por favor. não era jornalista. Era um jornaleiro. Mas ele me alertou, olha, suma com os seus livros subversivos, porque a sua casa vai ser devassada. Falei, ah, tudo bem. Aí, de noite, botei os livros todos num carro e fomos para Rio Claro, onde uma família me acolheu e botou os livros no sótão. Depois de anos, eu fui lá buscar esses livros, mas nunca aconteceu isso, mas havia essa censura. O senhor chegou a esconder alguém considerado subversivo na igreja? Ah, sim. Vários padres que estavam fugindo, se escondendo do regime, eu acolhia na casa paroquial.
E outro dado interessante foi, quando estava em Analândia, fui pároco também de Analândia, então, uma comissão da UNE queria um lugar discreto para poder fazer a reunião deles. E foram me buscar. Aí aceitei fazer na casa paroquial. E tinha uma mangueira grande lá, deve estar até hoje. Então, dois deles ficavam em cima da mangueira que dava lá para a estrada, de binóculo, e toda vez que passasse algum carro da polícia, e eles faziam uma reunião assim, na casa paroquial, na sala, numa mesa grande, e com gavetas, tipo gaveta de mineiro, né, que esconde o prato, quando vem visita, esconde o prato. Então, eles colocavam a Bíblia e mais algum material assim de... No, se aparecesse alguma coisa, eles escondiam o que estavam fazendo e... Então, ficaram por lá. Que mais de... Vamos, a sugestão minha, né, que agora a gente ouça mais uma peça assim, do grupo é bom, do pessoal intervalo, e depois nós vamos falar um pouco do padre, que não é apenas um padre, mas aquele padre que toca em temas mais assim, complexos, mais complicado. Complicado. É, como questão conjugal, sexualidade, aborto e hemorroida. Aham, melhor. Ele não aborda temas complicados, ele complica os temas. A peça que vamos cantar é Il Bianco e Dolcetinho. Conta a história de um cisne. Na verdade, é uma história meio medieval que, ainda que fosse no século XVI, retrata um pouco da situação já contada por eles aqui, da perseguição que alguns faziam em cima daqueles que tentavam trazer um pouco de luz para a humanidade. Il bianco e dolcetino canta l'amore ed io piangendo giunge al fin del vivere mio ed io piangendo giunge al fin del vivere mio strane diversa sanza se sole more scosso letto acho que fica interessante a gente começar para ter uma dimensão do que é patriota polemista com um texto que ele escreveu no período da Geise, não é? Do estudante Geise da Uniban. É isso? Isso. Se quiser ler alguns trechos para a gente... Não sei se lembram, mas foi um alvoroço nacional desta menina Geise Arruda, estudante da Uniban, que resolveu, aliás, veio uma sainha bem curtinha, e em vez de ser uma alegria para os alunos, provocou um escândalo, que quase massacraram a menina. E o pior é que a reitoria
em vez de entrar com o reitor, disse que de fato ela ofendeu a dignidade da universidade e mandou a menina embora. Então, eu escrevi, toda vez que leio sobre ou revejo a cena do inacreditável ato de selvageria física e intelectual praticado pelas trogloditas da Uniban contra a nada discreta aluna Geise Arruda, começa a cantarolar baixinho a toada do Chico. Joga pedra na Geni, joga bosta na Geni, ela é feita para apanhar, ela é boa de cuspir, ela dá para qualquer um, maldita Geni. Só que lá era a Geise e não a Geni. Diferente do Chico Buarque, eu jogaria com todo prazer baldes de bosta nos 700 alunos que, feitos animais de um cio, quase lincharam e estupraram a desabrida colega de coxas à mostra. E atiraria num tanque transbordando de cocô a reitoria obscurantista da universidade, que expulsou a vítima sem chance de defesa. O mundo está mesmo de cabeça para baixo. Onde está a modernosa juventude liberada, desreprimida sexualmente, a juventude do motel, do ficar, do sexo sem culpa? Fosse numa universidade da terceira idade, que vá! Seria até hilário a veia arada se arrastando atrás de duas coxas roliças, brandindo bengalas e gritando imprecações e pragas contra a atrevida. Mas uma universidade paulista, em pleno século XXI, oferecer um espetáculo de barbárie medieval como esse do dia 22 de outubro, agravado agora pela defecácio máxima, pergunte a um padre dos antigos o que é isso, a defecácio máxima, produzida pela reitoria, expulsando a garota, é de fechar todas as braguilhas para recesso. Essa universidade com certeza não estuda a Inquisição. Por isso, atualiza em pleno 2009. Só faltou o isqueiro para acender a fogueira e fazer churrasquinho das fogosas coxas da Geise. O anacronismo das razões invocadas pela reitoria para expulsar a menina é estarrecedor e fascistoide. O desrespeito à dignidade acadêmica e à moralidade, dizia o reitor, é que justificou. Então, a estudante tem uma postura incompatível com o ambiente da universidade, pois sempre utiliza roupas curtas e decotes e tem atitudes insinuantes. Meus a Deus! Isso é discurso de madre superiora expulsando uma noviça do convento. Que moralismo bastardo o dessa meninada e dos seus educastradores! Libido reprimida? Paranoia coletiva? Eros em chamas? Não dá para entender. Apenas duas coxas expostas abaixo de um vestidinho vermelho, nem tão curto assim. Em 41 anos de Unesp, eu era professor da Unesp, nunca assisti nada igual. As coxas das meninas e meninos lá da Unesp perambulavam tranquilas pelos corredores e gramados, secando o olhar da rapaziada que agradecia com assovios e piadinhas. Enquanto isso, lá da cantina, o setentão aqui, eu estava com 70 anos, preferia as coxinhas das galinhas, as penosas, naturalmente. Então, foi isso. O interessante é que a sociedade atribui funções a cada um e cobra dessas funções. Cobra um comportamento para essas funções. Por exemplo, de um professor, a sociedade cobra a seriedade de um médico, agora muito mais de um padre. O pessoal escrevia para o bispo, como é que o senhor permite que um padre da diocese escreva umas coisas absurdas dessas? Como aconteceu também com a camisinha, com outras assim que espantaram. Porque de um padre se
Eles pegam um discurso assim de Pai Nosso, Ave Maria, de ensinar a rezar. Imagine Jesus falando das coxinhas da Madalena. Então não se concebia que isso saísse de um padre. Então a minha, não sei se é o espírito sociológico que ensina a ver as coisas, os fatos sociais, tanto do lado da sacristia como do lado do bordel, então me permitia esse disparate de quebrar essa exigência, essa cobrança de que um padre só pode falar de coisas religiosas e falar com respeito. Então, mas a maioria dos meus artigos, e são muitos, tem esse sentido sarcástico, esse sentido de humor e esse sentido de denúncia, seja qual for o aspecto dele. Mesmo quando fui operado das hemorroidas, então produzi um texto sobre as hemorroidas, um texto super assim divertido, mas mandaram para o bispo cartas assim, como é que o senhor... E o bispo, o padre também tem aquele ladinho lá. E você ajudou a dar vazão a essa criatividade do Padre Otto? Não, tudo que o Padre Otto escreveu, eu publiquei. Eu nunca fiz. Mesmo não concordando, muitas vezes. Agora, o que eu não concordo é você falar dos velhinhos aí que nós íamos correr com o bengala atrás. Pelo contrário, a gente ia chamar, vem cá, que é isso? Para desmoralizar. Segura a bengala, você. Desmoralizar dos velhos. Mas, não, o Padre Otto sempre foi polêmico, sempre foi, desde mocinho, né? Armou cada vez sempre. Né? Se amava confusão. Dando um pequeno salto, você sai de uma questão, né, de formação, né, lá uma coisa bem interiorana, você chega numa capital, um choque cultural, vem para Piracicaba, enfrenta o regime militar, depois tem essa possibilidade de desenvolver essa verve polemista, e o tempo avançou, não é? E como que você percebe o avanço do tempo? A idade, ela pesou, ela pesa, ela tem uma explicação filosófica que acalma. Como que isso funciona na sua percepção de vida? Quando me perguntam o que é celebrar 78, 79 anos ou 70, eu respondo que não vejo diferença. Claro que se vê uma diferença no aspecto físico. Você vai, por exemplo, disse que na velhice o cérebro encurta e a bexiga se amplia, então toda hora indo para o banheiro. Mas eu não percebo que o tempo influencia. É como o índio. O índio ainda não civilizado, entre aspas, ele não celebra aniversário. Ele celebra a vida que vai acontecendo. E os sinais da velhice são os sinais, não praticamente o número de anos. Domingo agora fui almoçar numa casa, lá, aliás, uma boa feijoada, em que a veinha está lá com... vai fazer 100 anos agora, em novembro, e está lá firme. Ela chegou acompanhada, mas não de alguém que fica levando pelo braço. Assim, conversando normalmente, lúcida, com perto de 100 anos de idade. Agora, quem nos faz velhos são os outros. Então, você chega agora mesmo, olha, cuidado com as escadas aí. Estou vendo a escada. Ela não morde. Essa grande diferença. A velhice, acho que diz que no inconsciente, o inconsciente não tem idade. A vida vai, você vê, às vezes, o corpo deteriorando. Mas não que isso faça você perder o sono. A não ser quando a deterioração é insônia, né? Mas... então, eu não me percebo com 79, quase 79 anos, agora em setembro, não me percebo velho. Me percebo assim, um pouco desgastado, mas continuo celebrando com o mesmo entusiasmo quando me convidam.
continuo lendo, escrevendo, não mudei o estilo porque fiquei mais velho. Estou me sentindo assim. Agora, é claro que os achaques estão aí. Você, eu tenho o meu guarda, o meu acompanhante lá. Quando ele me vê pegando a chave do carro, é um desespero. Nossa Senhora! E aí fica ao lado, faz questão de me acompanhar em tudo. Olha o ônibus lá, o ônibus está quase em Rio Claro. Olha o ônibus, puxe mais para a esquerda, puxe mais para a direita. A coisa de... Está parecendo aquela história do casal, de 30 anos de casados. O marido chega em casa depois do trabalho e vê a esposa fritando ovo. Aí ele chega lá, mas, querida, não é assim que se faz um ovo. Mexe aqui, vire para cá agora, joga um pouco de água em cima. Aí a mulher fala, escuta, faz 30 anos que eu faço ovo, frito ovo para você e agora você quer. Falou, não, é que você também faz 30 anos que eu tirei carta, dirijo o carro, só que toda vez que você vai junto, é aquela coisa, não, puxe para cá, puxe para lá. Então, é bem assim, os outros nos fazem velhos. A gente não se sente velho. Não sei se o Cecílio pensa a mesma coisa. Não? Penso sim. Todos que eu tenho notícia, de tempo não existe. É. Tempo é invenção nossa. Inventaram o relógio, inventaram aquilo para marcar o tempo. Quanto tempo é? Uma convenção social. Quando você fala duas retas se encontram no infinito, né? Uhum. O que é isso? Se o tempo é finito, ninguém nunca. Nós estamos passando pelo tempo, não o tempo passa para nós. Eu acho assim. Eu me sinto muito bem também aqui na hora. Muito bem. Eu tenho um problema de coluna, mas um garoto de 30 anos poderia ter também. Estou produzindo muito, estou contente. Agora, eu acho o seguinte, o que chamam de sabedoria que a gente tem, eu acho que não é sabedoria, é cansaço, incapacidade, impotência. Então, eu falo, não suba nessa árvore, porque eu não posso subir. Não consigo. Então, eu falo, está vendo, era sábio, dá conselhos. É isso. É aquilo que conseguimos mais fazer, então, a gente não faz. Então, chama isso de sabedoria. Eu chamo de impotência. É, uma vantagem de ser, entre aspas, velho, é que você detona a autocensura. Uma vez fui entregar um artigo para Dom Eduardo, eu falei, escuta, o senhor acha que devo publicar? Quantos anos você tem? Eu tinha lá 60 e poucos. Depois dos 60 anos, você não tem que se censurar, nem deixar os outros se censurarem. Você tem liberdade de falar, coisa. E é interessante que o pessoal, não, já está velho, coitado, pode desculpar as bobagens disso. Não sabe o que está fazendo. E projeto de vida? Existe um projeto novo daqui para frente? Ou o trabalho ele já está planejado para ser levado adiante? Como está? Eu tenho que mexer no meu projeto porque a Diocese mexeu. Né? Com a emeritude, aliás, muito esperada pelo atual bispo, foi a maneira de ele, sem provocar convulsões, me encostar. Tanto assim que a palavra que ele usou, a partir de agora você é um coringa. E no baralho, o coringa substitui qualquer carta. Então você fica aí, você não tem mais responsabilidade de paróquia, nem de administração. Se alguém te chama para celebrar, você vai. Só que quem me substituiu na paróquia não me chama. Ele fechou a paróquia, eu não posso lá nem batizar, nem celebrar missa, nem nada. Então eu fico dependendo de outros que chamam. Fora disso, eu me dedico a escrever, a fazer palavras cruzadas e ler. Mas, e o pior é isso, que a gente se sente em plena vitalidade. A gente fica com dó de olhar uma diocese carente de padres e um padre lá sobrando, que poderia celebrar muito bem, o pessoal gosta das minhas celebrações. Ou seja, eles estão desperdiçando experiência, sim, né? Desperdiçando competência. Exatamente. E é um luxo desperdiçar, é uma burrice tremenda num país como esse, onde o que mais falta é experiência e competência. Isso tanto na igreja como também na sociedade.
você vai, aposentadoria, às vezes o cara, aposentadoria pela idade, não tem sentido, às vezes com 75, 80 anos, você está mais vitalizado do que jovem. Eu acho, Otto, que deve, também a mentalidade tecnológica, né? Então, como se os idosos já não tivessem capacidade para acompanhar a tecnologia. Isso não significa que eu seja obrigado a fazer tudo. Eu dirigi carro a vida inteira, nunca soube que era carburador. Certo? Eu trabalho com computador, não sei como funciona aquilo. Então, a tecnologia hoje, essa produção, esse individualismo, essa materialização, a busca do lucro endoidada, tudo tem que dar lucro, dispensa a filosofia, dispensa a experiência, dispensa a sabedoria. Entende? Então, o idoso que não... Eu não costumo falar nem idoso nem velho, Jota. Eu costumo dizer antigo. Nós somos antigos. É melhor. E os idosos, eu acho que deveriam fazer um clube, um movimento, sabe? De produtividade. Nós vamos ensinar vocês a viver. Deviam fazer isso. E não ficar com essa de a melhor idade, essa frescura. Melhor idade é para masoquista. Melhor idade para ir para a farmácia, para ir para o hospital, para ir para a bengala. Para encerrar, nós vamos chamar novamente o grupo vocal Boca Aberta para cantar duas músicas sequenciais. E aí a gente encerra esse encontro. Isso. Aliás, muito bem preparado conjunto. Do mesmo compositor do anterior, Jakob Arkadel, vamos fazer Ave Maria e em seguida Wirtzogen in das Feld. Essa última é uma peça alemã, mas ela é, na verdade, uma crítica aos peregrinos para determinadas cidades que eram centro na época. Na época, digo, século XVI. Gracias.
zogen in das Feld, wir zogen in das Feld, das hätten wir für den Säcken noch Geld, strampe de mi. Alla mi presente, a vostra signori, alla mi presente, a vostra signori. Wir campo sieben tot, da hätten wir weder Wein noch Brot, strampe de mi. Alla mi presente, a vostra signori, alla mi presente, a vostra signori. Wir kamen vor Frial, wir kamen vor Frial, da hätten wir alles an formal, strampe de mi. Alla mi presente, a vostra signori, alla mi presente, a vostra signori. Wir kamen vor Benevent, wir kamen vor Benevent, da hätte all unser Not ein End, strampe de mi. Alla mi presente, a vostra signori, alla mi presente, a vostra signori. Encerramos, então, mais um encontro do Projeto Trajetórias. Bom, o Especiais TV USP de hoje vai ficando por aqui. Nós agradecemos a sua companhia e lembramos que você faz parte desse projeto. Envie suas críticas, dúvidas, sugestões e comentários a esse e aos demais programas da nossa grade através dos nossos perfis nas redes sociais. Toda contribuição é sempre muito bem-vinda. Um grande abraço. E até o próximo programa.